Você já pensou como a gente fala caiu uma ficha? É. O que é cair uma ficha? É, é que eu sou velho, eu sei o que é, né? Era do orelhão. Então, mas não, não é? é. Não. Mas... A ficha caiu quando a ficha cai da tua mente e foi pro teu coração. Não, não sei, é mas... claro, é do orelhão. É, é do orelhão é cai... telefônico, é. mas é, a ficha cair. Tem essa esse é, é simbologia. É, é o simbolismo de cair da mente. Você entende a coisa intelectualmente que e quando tempo. ela desce pro coração, ela explode, que você fala, agora eu entendi. Aí você passa a viver aquela. Quando é só cerebral, não. Você não, não vira vive. Verdade. É, não... não é verdade ainda. Você tem a compreensão. Você pode até mudar seus hábitos, é. mas não mudou a tua estu... estrutura. O teu, a tuas células ainda não vibram e ressoam naquilo.